Estamos começando mais um programa Chá da Tarde com Maria Luísa. Boa tarde, pessoal. Hoje eu tenho convidado especial. O nome dele é Jack Laus. Pode vir. O senhor quer um chá? Olá pessoal, é um prazer estar aqui nesse programa. Obrigado. É um prazer estar aqui nesse programa com essa apresentadora maravilhosa. O quê? Tua mão aqui. Tua mão. É tua mão. Você devolve. O senhor quer um chá? Eu aceito, posso pegar ali então? Opa, vou me servir um chazinho aqui. Eu ouvi dizer que seu chá é muito gostoso. Sim, senhor. Delicioso seu chá. Com licença. Vocês estão servidos? E como o senhor está? Delicioso. Eu estou sentado, e você? A sua filha fez aniversário, fiquei sabendo. Ai. Eu vi no Facebook. Eu curti. Você curtiu? É verdade. Ela fez, sabe quantos anos? Seis aninhos. Ai. Você conhece? Eu tava lá na festa. Era meu aniversário. Se liga, menina. Nossa, você é fã mesmo dessa minha filha mesmo, né? Ou é sua internet que é rápida igual o nosso convidado? Não, é rápido mesmo. Tô brincando, moleque. Pois não, pode continuar, senhora Maria Luísa. E como tá sua filha? Olha, minha filha, ela tá linda, esperta. Passou de ano na escola, vocês acreditam? É, fez formatura, dançou. Fez um monte de trabalho. Era eu, menino. Se liga. Mas a apresentadora... Acorda pra vida. Por favor, era eu. Você tá vendo minha cara? Vê lá, pra você ver que minha cara, vê. Mas essa apresentadora é meio maluquinha. Liga assim. Não, gente. Palmas pra ela. É doideira. Pessoal. Palmas pra ela. Aê, palmas pra... Ela é muito engraçadinha. Eu posso contar uma piada, apresentadora? Aham. Você conhece a piada do Matinho? Ele estava passando pela estrada e viu um caminhão. Aí ele fala: olha! O quê? E dos 200 tomatinhos? Não sei. Era uma vez 200 tomatinhos. Eles foram atravessar a linha do trem e de repente um falou: olha o trem. Aí os outros: cadê? Essa foi boa, né? Fala aí. Obrigado, pessoal. Obrigado. Maria Luísa, eu vim dizer que você ia me entrevistar. Até agora você não fez uma pergunta. Gostaria de fazer uma pergunta que meus fãs estão curiosos pra saber. Você é a dona do programa, Maria Luísa. O que aconteceu? Esse seu chá aí, não sei não, hein? Esse chá tá meio sonolento. Milagre, senão vou tomar. Tá bom, posso... vou tomar mais um golinho aqui. Vocês estão servidos? Esse chá dá até um sono. Ô Maria Luísa, que tal a gente cantar uma música, hein? Eu fiquei sabendo que o senhor cantou. É, exatamente. Eu sou um rockstar. Eu saio nas melhores revistas de rock, os melhores shows, programa de televisão. Pois é, né? Desculpe, né? Eu vou pegar meu violão ali, tá bom? Tá bom, pode. A senhora canta? Eu canto, sim. Ah, então tá. Eu vou pegar o violão. Pera aí, pessoal, já vou. Eu posso falar que música que eu posso cantar? Pode. Já voltei. A música é... É? Flor. Qual? Flor. Como que é essa? É assim, flor. Oh, flor, pra esquecer foi meu perfume de amor. O que é que eu fiz de ruim? Deu.
Não, beleza, continua. Vamos pra outra música, não tá funcionando, não. Vamos tocar uma pra finalizar nosso programa? Senão o produtor do programa vai. Vai fora da. Ah, então vamos lá. Eu não sou besta pra tirar onda de herói, sou vacinado, eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango Kid só existe hoje, quem quiser que fique aqui, entra pra história com você. Eu não preciso ler jornais, mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Eu não sou besta pra tirar onda de herói, sou assim. Sou cowboy, cowboy fora da lei. Obrigado, obrigado pessoal. Ô, Maria Luísa, sabe o que aconteceu? É, eu tava olhando aqui o meu. Senta aqui, por favor. Vamos cantar da flor. Não, sabe o que aconteceu? Eu tô com pressa. É, acabei de receber um zap zap e a minha esposa pediu que eu voltasse logo pra casa. Eu preciso levar pãozinho. É, levar pãozinho e leite, porque as crianças já estão chorando de fome. Eu queria agradecer aqui. Não, o senhor vai ficar aqui. Não, eu tô pedindo, a gente vai cantar. Ela é muito legal, é engraçadinha essa apresentadora, né? Dá umas risadas pra ela aqui. Ah, essa apresentadora, Maria Luísa, você é um charme. Fica aqui. Tá bom, então vamos mais uma? É, ah, o povo... da flor. Da flor? Então vamos lá, da flor. Um, dois, três. Flor. Oh, oh. Ah, tá bom. Um, dois, três. Avião sem asa, fogueira sem brasa, seu ano. Assim sem você. Beijo do Magro. Fica e ficamos por aqui. Até o próximo Chá da Tarde com Maria Luísa. Tchau.